Oi, gente, boa tarde. Vamos dar início a mais uma live aqui do Ateliê Flávia Artesã. Nossa live de hoje, vou mostrar a vocês como eu pinto esta ovelhinha, tá? Hoje a gente tá fazendo a live um pouco mais cedo do que o normal, né? Geralmente a gente entra às 14 horas, mas hoje a gente teve que entrar às 13 horas, tá? Por conta de compromisso que temos. Então a gente entrou um pouco mais cedo, tá bom? Quem não puder assistir, né? Que muitas meninas às vezes não podem, a gente vai deixar salva, como sempre, né? Gravada aqui na página. E vamos levar também lá para o canal, tá? Ateliê Flávia Artesã no YouTube. Quem tiver entrando aí, vai dizendo como é que tá a live, se tá boa a imagem, se tá bom o áudio. Vai dizendo aí, tá, meninas? Pra gente ver certinho como tá aqui, tá? Deixa eu pegar aqui, vou me organizando aqui com os pincéis, com as tintas. Carmen, boa tarde, Carmen. Bem-vinda, querida. Vou aproximar um pouquinho aqui, tá, gente? Pra vocês pegar melhor aqui. Deixa eu aproximar. Jéssica, boa tarde, querida. Pronto, acho que ficou melhor. Lilian, tá ótimo. Está tudo ótimo com o áudio e a imagem, Viviane. Que bom, né, meninas? Vamos lá, né? Eu não vou prolongar muito aqui a conversa. Mamãe vai começar a acompanhar vocês. Porque eu preciso pintar e terminar, né, essa pinturinha. Tiver dúvidas aí, vai perguntando, tá, gente? Que mamãe vai acompanhando vocês. Eu vou começar já a iniciar aqui. Quem tiver aí, gente, não esquece de compartilhar, não. Compartilha a live, tá? Curte aí, né? Que é importante também. E não esquece, não, tá? De compartilhar. Mamãe deixou aí o WhatsApp, né? O contato comercial do ateliê. Tá fixado aí. A primeira mensagem que vocês vê, logo o WhatsApp. Tá bom? E vamos embora. Eu vou trabalhar com aquele branco diluído, que é o branco misturado com aquarela silk, tá? Ó, ele fica bem molinho. Tá, ó. Branco, aquarela silk. Se você não tiver aquarela silk, gente, dilui aí com a água, tá? Se quiser colocar clareador também dá certo, tá? Clareador incolor, né? Você mistura aí na água com clareador também, que fica super legal, tá? Vamos lá, a gente vai iniciar. Ó, aqui a ovelhinha é praticamente toda branca. O rostinho é que vai ser a cor da pele, certo? Mas eu vou pintar tudo branco aqui, tudo, menos o laço. Certo? Aqui é o lacinho, ok? E a gente vai pintar ela toda, toda com branco, tá? Eu vou pegar um pincel pituar, porque o pincel pituar é melhor para fazer, para espalhar, né? Então eu vou pegar um pituar. Esse daqui é da Castelo, o C558, ó. O 00, mas também tem os menorzinhos, tem da Tigre, ó. Esse também é da Tigre aqui, ó. Esse é 803, número 0, ó. É pequeno, muito bom também, né, ó, para espalhar. Mas eu vou vir com o da Castelo, tá, ó. Vamos lá, eu vou começar a fazer. Eu vou fazer o preenchimento com movimento circular, tá? Como eu tô com o pituar, eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Pronto, mamãe agora vai conversar aí com vocês um pouquinho, tá? Parou na. Foi. Maria Jovita, boa tarde, está ótimo. Boa tarde, Maria. Elisa, boa tarde. Oi, Elisa. Boa tarde, minha linda. Graça Nayara, boa tarde, Flavinha. Amo seu trabalho, são simplesmente maravilhosos. Sou de Manhuaçu, Minas Gerais. Nossa, que legal, minha linda. Seja muito bem-vinda, tá? E obrigada pelo carinho. Clemi, boa tarde. Boa Vista, Roraima. Oi, Clemi. Boa tarde, minha linda. Tereza Cabral, oi, boa tarde. Assistindo aqui de Caiana, Minas Gerais. Oi, Tereza. Bem longe, né? Bora simbora. DM Martinez, boa tarde.
DM Martinez, boa tarde. Boa tarde, Flávia, linda, sua pintura, amo demais. Socorro Miranda. Socorro, obrigada, minha linda. Cecília, boa tarde, Flavinha e Dona Luzia e as meninas. Boa tarde, Cecília. Maria Silene, boa tarde. Oi, Maria. Francisca Dias, boa tarde. Francisca Dias, boa tarde, querida. Lúcia Albino, boa tarde, Flavinha e Dona Luzia. Oi, Lúcia. Boa tarde, quanto custa seu curso, Maria Silene? Maria Silene, vai ser o ano que vem, minha linda, tá? O ano que vem, se Deus quiser, depois que tiver tudo montado, tudo pronto, é que a gente faz as divulgações. Luziane, boa tarde, Flavinha e Dona Luzia. Oi, Luziane, boa tarde, querida. Clemi tá dizendo boa tarde, Flavinha e Dona Luzia. Boa tarde, Clemi. Tamires, Flavinha, pincel de cerda sintética é bom para pintar fraldas? Depende, tem uns que é sim. Eu uso aqui alguns para fazer acabamento, né, de cerda sintética. Deixa eu ver se eu encontro algum aqui, tá? Para depois te mostrar. Ernestina, boa tarde, meninas, tudo bem? Oi, Ernestina, boa tarde, minha linda, tudo sim. Boa tarde, lindas, Feliz Natal para todas aí, Flávia. Que Deus abençoe sempre vocês. Beijo, Silene Lima. Obrigada, Si. Para você também, querida. Maria Silene tá dizendo, a voz da sua mãe é linda. É linda. Salomé, boa tarde, queridas. Oi, Salomé, boa tarde, minha linda. Boa tarde para você e sua mamãe, Josefa Menezes. Obrigada, Josefa. Boa tarde, Flávia, amo o seu trabalho. Posso me inspirar, Deus abençoe sempre, Ana Rita. Amém, Ana. E obrigada, minha linda. Boa tarde. Oi, Ivanilde, boa tarde. Valdilene, boa tarde, Flavinha, sou de Rondônia. Valdilene de Rondônia, bem-vinda, querida. Gente, vamos lá para fazer a modelagem. Eu fiz todo o preenchimento com branco. Aí agora a gente vai vir com cinza claro, tá? Cinza claro. Se você não tiver o cinza claro, pega o cinza e mistura aí com o branco que você vai pegar esse tom aqui, bem clarinho, tá? Bora lá. A gente vai começar a fazer essa modelagem. Deixa eu colocar aqui. Vou colocar... Tô com medo de colocar na plaquinha porque o vento tá voltado aqui para o celular. Aí eu tô com medo de colocar na plaquinha, mas eu vou trabalhar com ela aqui, não dá para atrapalhar. Ivanilde, que lindo! Oi, Ivanilde! Obrigada, minha linda! Cláudia Cunha, boa tarde, família linda e abençoada. Feliz Natal para toda a família, muita saúde e paz. Amém, amém, querida, para você também. Então, meninas, falar em Feliz Natal, né? Que antes de terminar a live, né? A gente vai fazer aí... desejar aí também para vocês, né? Se Deus quiser. Mas, assim, a live sábado que vem não vai ter, porque é dia de Natal, né? Mas eu tô vendo se tudo der certo pra gente fazer antes, tipo, na quinta-feira, acho que na sexta não, porque na sexta é véspera, né? Na quinta-feira eu vou ver, não vou dar certeza, mas a gente vai ver. Se der pra fazer, eu faço a divulgação, tá? Aí a gente vê certinho. Caso não dê pra fazer, a gente faz na semana de Ano Novo, porque a gente tá com um bocado de compromisso. Agora na semana de Natal, aí fica corrido pra caramba. Se por acaso der, a gente faz sim, tá? Ó, eu tô fazendo toda a modelagem aqui, ó. Acho que tá dando pra vocês pegar, né? Aqui. Aí quando vocês for pintar o de vocês, vocês vão observando aqui o gráfico, tá? Eu tô com o gráfico aqui na minha mesinha. E tô observando onde tá todo... o risco, por quê? Porque o branco a gente passa, termina escondendo, né? Aqui mesmo eu tô só fazendo observação e tô vendo onde tá todo o gráfico, tá? Flavinha, quando vai começar o seu curso? O ano que vem já tem previsão ou não? O ano que vem, Clemi, o ano que vem a gente vai começar, se Deus quiser. Eu só não tenho uma previsão qual o mês, por quê? Porque a gente tá... Eu vou iniciar os vídeos agora em janeiro, né?
Então, assim, eu não quero fazer muito nas pressas, porque a gente que pinta, a gente que quer passar, né, o melhor para o pessoal, a gente tem que fazer tudo com mais calma. Esse ano eu pensei que agora em dezembro eu ia conseguir já dar início, mas eu não consegui por conta das encomendas. Aí eu tenho que começar sem encomenda, na verdade, né? Eu tenho que começar para deixar pronta entrega. Aí por isso que não deu para eu começar agora em dezembro. Eu já tô correndo contra o tempo para entregar, né, as encomendas de dezembro, para começar a iniciar com as videoaulas para o curso, né? Se Deus quiser. Mas vai sair, em nome de Jesus, vai sair, tá? Esse ano que vem, só não dou previsão certa, mas vai sair sim. Boa tarde, Ana Rita. Boa tarde, Dona Luzia. Boa tarde, Ana. Bem-vinda, minha linda. Boa tarde, Flávia. Sabrina Silva. Sabrina, boa tarde, querida. Nelma. Boa tarde, Flávia. Oi, Nelma. Boa, Flavinha. Você começou hoje mais cedo, perdi muita coisa. Cleide Braz. Não, Cleide, não perdeu, não. Eu já comecei iniciando aqui a ovelhinha, tá? É porque eu comecei mais cedo, comecei agora às 13 horas, né? Como anunciado. Mas não perdeu, não, tá? Isso daqui eu já trouxe pintado. Isso aqui, o fundo, o chão, já vim, já trouxe pintado pra cá. Eu deixei pra pintar só a ovelhinha mesmo. Porque eu nem ia fazer live hoje. Porque eu tenho um compromisso à tarde. Mas eu não poderia deixar de fazer minha live, né? Aí eu disse: não, nem que eu faça um pouquinho mais cedo. Mas a gente faz sim. Que cor usou no cesto, por favor? Obrigada, Silene. O cesto, sim, eu usei areia como base, como usa para modelagem, e a mistura de marrom café e sépia. Aquela mistura que eu sempre falo aqui nas minhas lives. Aí eu fiz com esses tons, tá? Zilda, boa tarde, querida, e um Santo Natal para todos vocês. Oi, Zilda, boa tarde, minha linda, para você também. Boa tarde, minhas queridas amigas, Lio Rosa. Oi, Lio, boa tarde. Que Já surpresa comecei. boa. Que bom, fico Mônica, feliz. boa tarde, tá linda a todas. Boa tarde, linda e a todos vocês. Mônica, boa tarde, querida. Já tá ficando enxerido, né, Flavinha? Já tá ficando enxerido, Lio. Meninas, ó, essa partezinha daqui, ó, é a parte do rostinho dela. Eu vou pintar da mesma cor que eu pintei o rostinho da filhinha, né? Porque aqui é a mamãe ovelhinha, e aqui é a bebezinha que tá dentro do cesto. Eu achei tão lindo esse gráfico, super delicado, super diferente, né? E você pode aí tá pintando unissex, sabia, gente? Só é tirar o lacinho da ovelhinha, tá? Tira o lacinho. Esse laço daqui, se quiser deixar, pinta ele de cor unissex, né? É um tom de bege, muda o tom do cesto. E aqui, se caso, um exemplo. Não, Flávia, eu vou pintar para menino. Eu vou pintar para menino. Como é que eu faço? Tira esse laço e aqui coloca uma gravatinha, ó, aqui no pescocinho. Uma gravatinha e fica lindo também, gente. Achei lindo. Super delicado, super diferente, né? Simples, mas um simples que fica bem, bem delicadinho na peça do bebê. Ó, tô preenchendo aqui com salmão bebê. Ui, meu Jesus, Eita! foi triste, meu Deus do céu, foi mal, gente. Pera aí, viu, gente? Tropecei no Foi tripé. mal aqui, mamãe tropeçou no tripé. Eita, foi porque colocou bem no onde Coloque eu aí tava. Deixa eu o girar coisa. aqui, viu? Meu Jesus. Gente, só um instante. Pronto, tá agora? Tá. Ai, meu pai, perdão, Senhor. Pera aí, tá, Foi meninas? triste. Minha nossa, nunca tinha acontecido isso. Foi porque ele estava ali, ó, bem no cantinho lá. Nossa, foi mal mesmo. Pronto. Pronto, ficou legal agora. Meu Deus, que desastre! Pela fé, viu? Pronto. Aí a gente continua aqui, ó. Eu tô com o salmão bebê, tá? A partezinha aqui, ó, pega do pescoço e pega do rostinho, né, ó. Que lindo esse laço, que cor você usou, Mônica Beatriz? Mônica, esse laço eu usei a mistura de branco. Aí eu coloquei logo o branco, fui misturando branco com rosa bebê.
Depois, pra modelar, isso daí foi o tom de base, tá? Depois, pra modelar, eu vim com a mistura de rosa bebê mais malve, que é essa cor aqui, ó, rosa bebê mais malve. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Quando vocês for fazer a de vocês, vocês podem estar misturando aí o rosa bebê primeiro, lógico, né, que é o mais claro, depois vai dosando aí com a cor malve, tá? Aí vocês vão adquirir esse tom lindo, gente, ó. É super rápido, no instante chega esse tom. E depois eu vim com outro tom que eu misturei, que é o tom de rose mais vermelho carmim. Aí ficou esse tom aqui, ó. Eu dei até o nome de goiaba, o nome dessa cor, porque eu achei bem parecido com o tom de goiaba, né, ó. Achei bem lindo. Aí foi esse tom aqui foi o tom de profundidade, tá? Maria de Fátima, boa abençoada tarde. Maria de Fátima, pra você também, querida. Lucinha, boa tarde. Oi, Lucinha, boa tarde. Cleonice, boa tarde, meninas. Dona Luzia, Flavinha, Deus abençoe vocês. Oi, Cleonice, boa tarde, querida. Gente, pêssego pra fazer a modelagem, tá? No rostinho. É Gislane, boa tarde. Quero tanto aprender. Gislane, então, minha linda... Nos acompanha nas lives, lá no canal também, Ateliê Flávia Artesã, no YouTube. E brevemente a gente tá montando, vai montar aí o curso, né? É um curso que a gente vai montar para vocês, né? Que tá iniciando, para quem quer se aperfeiçoar, para quem quer aprender mais coisas aí, né? Nesse mundo de pintura. Aí a gente vai montar, se Deus quiser, tá? Aí eu tô vindo aqui com o pêssego. É o pêssego, tá? Jô. Oi, Flávia. Eu, a Jô, do Espírito Santo, a melhor artesã em pintura de bebê. Jô é Merrick. Jô, minha linda. Boa tarde. Bem-vinda, tá? Obrigada pelo carinho. Boa tarde, suas lindas. Trabalho maravilhoso. Isabel Ramos. Oi, Isa. Boa tarde. Eliette Arte. Boa tarde, Flavietes e Luzietes. Boa tarde, querida. Hashtag tarde. Sou uma Flaviette. Amei, Luzietes. E hashtag sou uma Luziette. Muito bem. Boa tarde, Dona Luzia e Flávia. Eliene Araújo. Eliene, boa tarde, minha linda. Boa tarde, Flávia, Dona Luzia e meninas. Olga. Olga, boa tarde, querida. Valdilene, Flávia, aqui onde moro não encontro o pincel da Condor. Da Condor? Então, a gente trabalha com Condor. Assim, a gente vende Condor, Tigre e Castelo, né? A gente trabalha com as três marcas. Mas você, na sua cidade, você não encontra Condor, nem Tigre, nem Castelo, você não encontra? É aqui também na minha cidade. Antes, quando a gente não vendia pincéis, era muito complicado. A gente também não encontrava, não. O que a gente encontrava é aqueles pincéis de cabo amarelo, que é bem duro, né? Tem uns que é bem duro, né? As cerdas. Fecha ali, mãe. Tem que ter um estúdio mesmo. Não tem ponto de correr, não, viu? A gente... E ainda também isso, tá vendo, meninas? Ó, aí às vezes é complicado, às vezes até pra fazer vídeo para o canal é complicado, porque a rua da gente é uma rua sem saída. Então, é uma rua muito tranquila, muito calma, mas quando vai fazer alguma coisa aqui, aí é complicado. E escuta todo o barulho. Agora mesmo, estão fazendo... É um condomínio fechado. Estão fazendo ali... Boa tarde para minha pintora preferida, Mara Plaza. Mara, boa tarde, minha linda. Obrigada, Mara. Seja bem-vinda, tá? Lil tá dizendo, hoje eu não deitei depois do serviço para conseguir acompanhar com vocês. Muito lindo mesmo o seu gráfico. Parabéns. Obrigada, Lil. Ó, meninas, na orelhinha eu também vou colocar, ó, o pêssego, tá? Acidente de percurso, Dona Luzia. Cleide Braz. Não é? É, mulher, foi mal aqui hoje. Boa tarde, Flávia, Dona Luzia. Tudo bem com vocês? Sempre aqui com você. Deus abençoe vocês sempre. Gisele Arruda. Gi, boa tarde, minha linda. Tudo bem, sim, tá? Seja bem-vinda sempre. Gente, aquela mistura que eu falei pra vocês de rosa bebê com malve. Essa daqui, ó.
Eu vou fazer aqui, ó, a modelagem onde eu trabalhei com a cor cinza claro. E na verdade eu vou dar profundidade, né, ó. Aí eu vou vir com esse tom rosado, porque como é uma ovelhinha, é a mamãezinha, eu vou trabalhar com um tom rosado. Se por acaso fosse uma ovelhinha macho, aí eu vim aqui com um tom, sabe de quê? De azul soft, ia ficar também bem bonito. Então, anota aí essas dicas também, que é muito importante, né? Às vezes a gente até esquece, né? E às vezes é uma coisa tão simples, mas falta na memória, né? Aí, se vocês for pintar aí pra menino, aí faz isso. Trabalha com azul soft pra dar a profundidade, tá? Ou cinza lunar também dá certo, tá, menina? Se quiser quebrar o tom do cinza lunar, mistura cinza lunar com azul soft, que você vai conseguir uma cor bem linda. Acho que foi bem a menina que estava procurando pro Uauai, viu? Medalha Alves. Foi ela Encontrei. mesma. Obrigado pela força. Ô, minha linda, que bom que você conseguiu, né? Boa tarde, Flavinha, Dona Seja Luzia, bem-vinda, tá? Marliette. Marliete, boa tarde, querida. Jeane Oliveira, boa tarde, cheguei agora. Oi, Jeane, boa tarde, minha linda, bem-vinda. Boa tarde, Flávia, está linda sua pintura, parabéns, eu estou muito feliz por estar aprendendo mais, tiro minhas dúvidas, estou adorando. Rosana Freitas. Rosana Freitas, que bom, minha linda. Seja sempre bem-vinda, tá? Jeane Oliveira, sou de Belém do Pará, sou sua fã do seu trabalho. Nossa, que legal, Jeane. Bem-vinda sempre, tá? Neide Lúcia, boa tarde. Oi, Neide. Boa tarde, querida. Rosinha Vieira, boa tarde, amiga. Sou apaixonada pelo seu trabalho. Obrigada, Rosinha. Cristina Medeiros, boa tarde, Flavinha. Boa tarde, menina. Todos lindos do Senhor. Boa tarde, meu Todos lindas do amor. Senhor. Amém. Sou do Rio de Janeiro. Eu amo seus trabalhos. Neide Lúcia. Neide, boa tarde, minha linda. Seja bem-vinda. Madalena. Obrigada, tá? Boa tarde, Flávia. Oi, Madalena. Boa Viviane tarde. Ferreira, sou uma Flaviette. Não, sou. Hashtag sou uma Flaviette e hashtag sou uma Luziette. Aí tá Adoro certo. vocês. Obrigada, minha linda. Obrigada pelo carinho, meninas. Obrigada, tá, gente? Boa tarde, Flavinha, Dona Luzia e demais da turminha do pincel. Paula Soleane. Paula, boa tarde, meu amor. Seja bem-vinda. Cristina Medeiros, amo pintar seus riscos. Oh, que bom. Eu gosto tanto, gente, quando eu vejo vocês pintando os gráficos da live. Tudo isso aqui é feito com tanto carinho para vocês. Vocês nem imaginam. Ana Maria, boa tarde. Duas vezes aqui na live. Sou do Rio de Janeiro, mas moro em Franca. Beijo, Deus abençoe cada vez mais. Amém, meu amor. Amém, amém. Seja Vanilda. bem-vinda, tá? Que seja muitas vezes mais, se você por aqui conosco. Sou de Monte Claros, Minas Gerais. Amo pintura. Seu trabalho são maravilhosos. Ivanilde. Ivanilde, obrigada, minha linda. Gente, ó, fiz aí o tom de profundidade com a cor, com a mistura de rosa bebê com malve, tá? Aí fiz aqui, né, ó, vê como a ovelhinha ela ficou super delicada, certo? Essa ovelhinha daqui, que é o bebezinho, como é um machinho, aí eu usei aqui a mesma coisa de base. Usei o branco, depois vi com cinza claro, aí depois para profundidade eu usei a cor caqui, tá? Aí pronto, fiz aqui a ovelhinha macho. Aí agora vamos aqui para o lacinho. Enquanto aqui enxuga um pouquinho, acho que aqui já merece a profundidade. Bora fazer a profundidade. A profundidade, gente, eu vou vir aqui com o marrom café, tá? São cores que não foram misturadas, cores simples que você pode, talvez você pode encontrar ou já tem aí para vocês pintar, tá? Yara Moraes, boa tarde. Cheguei atrasada, estou aqui fazendo acabamento de fraldas. Yara, boa tarde, querida. Tá aí na costurice, né? Cristina, boa tarde, Dona Luzia. Boa tarde. Lourdes Martins, oi, Flavinha. Eu quero comprar mais pincéis. Eu quero todos esses que você está usando na live. O meu desse quebrou. Lourdes, tá certo, minha linda. Depois tu chama no zap, porque eu me lembro, tá? Se for depois da live, é tanta coisa na cabeça que a gente acaba esquecendo. Aí depois você chama, o zap tá aí fixado, tá? No comentário. Aí você chama nele, que é o WhatsApp novo, tá?
Netália tá dizendo, boa tarde, Flávia, te encontrei, graças a Deus. Pois é, menina, que coisa boa, fiquei feliz, tá? Seja bem-vinda sempre. Valdilene tá dizendo, pois é, encontro o pincel do Cabo Amarelo, são das cerdas duras. Muito difícil encontrar castelo quando o tigre. Eu sofria com isso também, né? Como eu falei, a gente não vendia pincéis aqui e acabava que a gente tinha essa dificuldade, a gente não encontrava. Mas agora, né, graças a Deus, aqui a gente tá vendendo, né, na nossa cidade, então ficou bem, bem melhor, porque o pessoal encontra variedade, né? Coisa que não tinha. Ó, essa parte aqui da orelhinha eu tô vindo com rosa chá mesmo. Aí eu venho aqui, ó, e vou fazer um rosado, né? Vou só esfumar. Leidinha, boa tarde, querida. Sou de Pesqueira, Pernambuco. Leidinha, boa já tarde. Passei, a gente já passou aí por Pesqueira. Bem-vinda, bem-vinda, tá? Luciana, oi, boa tarde, cheguei. Oi, Lu, boa tarde, minha linda, bem-vinda. Onde encontro esse gráfico, Mara Plaza. Mara, esse gráfico, ele tá postado aqui, minha linda. Eu postei ontem na página, aqui, né, na página. Postei no meu Instagram, @flavia.artesã. E tá no meu grupo também de pintura, Ateliê Flávia Artesã, tá? Gente, ó, essa partezinha daqui, ó, é a partezinha da patinha dela. Mas essa parte pega um pouquinho da pele, tá? Então, eu vou pintar aqui, eu esqueci de pintar no começo, mas a gente pinta agora, tá? Porque como é claro, né? Aí não tem muita importância. Eu vou vir aqui com salmão bebê. Valquíria Ferreira, boa tarde, Flavinha e Dona Lucia, amei esse gráfico. Boa tarde, Val. Que bom, né? Boa tarde, Flavinha, beijinho de Portugal. Além de assistir ao vídeo, venho também lhe desejar um feliz e santo e boas festas para todas as meninas. Tereza Ferreira. Amém, Tereza. Para você também, meu amor. Você tem aí um Natal super abençoado, você e toda a sua família. Adriana Rodrigues, você arrasa, Flavinha. Adriana, obrigada. Nós arrasamos, Adri. Dalton José, boa tarde. Amando o seu trabalho. Oi, Dalton. Boa tarde. Muito obrigada pelo carinho. Seja bem-vindo sempre, tá? Carmen, boa tarde, meninas. Boa tarde, Carmen. Cleide Braz, Flavinha, que rosa é esse que você está usando agora? O rosa... O que eu usei agora foi o rosa chá. Né? Que eu usei agora, rosa chá. Se foi o outro, foi a mistura de rosa bebê com malve. Né? Aí, é esse tom aqui, ó. Não sei se foi esse que você viu, mas até o momento de rosa que eu utilizei foi esse. Boa tarde, menina. Cheguei agora porque tive que dar almoço para as crianças. Lucrécia. Eita, Lucrécia, mas as crianças tá tudo de barriga cheia agora. Dá para aproveitar a live. Paula Soliane, sou Flaviette Luziette, com muito orgulho. Oh, que coisa boa. Boa tarde, Flavinha, Dona Luzia. Deus abençoe vocês. Feliz Natal e um ano novo com saúde e beijos. Saúde e beijos. Beta. Beta, meu amor, pra você também, viu? Muito obrigada por seu carinho. Está muito lindo, parabéns. Obrigada, Maria Aparecida. Janete, boa tarde, amiga. Foi conhecer sua cidade e é muito bonita. Foi mesmo, você esteve aqui na minha cidade? Janete. Sim. Gente, ó, a mistura de rose mais branco, ó. Que cor fica? O tom de rosa é bem escuro, né? Ó, rosa ou rosé? Ó, esse daqui é o rosé. Ó, rosé, né? Ele é bem escurinho, né? Ó, um rosa mais escuro. Ele misturado com branco, ó que tom que fica. Fica bem bonito. Elza Vasque. Boa tarde, minhas irmãs artesãs tão queridas. Jesus abençoe sempre suas vidas. Amém, Elza. Boa tarde, meu amor. Seja bem-vinda. Ó, eu vou pegar essa mistura que eu fiz aqui de rose com branco e vou fazer aqui, ó, a patinha. Aí eu vou esfumar, tá?
Célia Santos. Boa tarde, Flavinha. Desejo um Feliz Natal. Que Deus abençoe. Célia, boa tarde, minha linda. Muito obrigada, tá? Pelo carinho para você também. Um Feliz e Santo Natal. Edna Vasconcelos, boa tarde para todas vocês. Um grande abraço. Edna, boa tarde, minha linda. Ana Maria, boa tarde. Boa tarde, Ana. Oi, Flavinha, boa tarde. Dona Luzia, boa tarde. Jane Vasconcelos. Jane, boa tarde, querida. Maíra, boa tarde. Não percebi que foi mais cedo. Perdi, vai ficar salvo? Vai sim, menina. Vai ficar salvo, tá? Nem se preocupe. Gente, ó, tô aproveitando aqui, fazendo a bochechinha. É, mas o cesto já estava pintado, a Edna estava dizendo aqui. Triste que não vi pintar o cesto. Não, o cesto estava pintado, tá? Hoje, infelizmente, eu ia fazer o vídeo pintando essa partezinha aqui, né? Essa ovelhinha com essa parte. Só que não deu para fazer por conta do barulho que estava aqui. Como eu não tenho, assim, um local que não receba barulho, aí é complicado para mim fazer os vídeos, sabe? Até às vezes eu demoro fazer vídeo pro canal por conta disso. Boa tarde, seu trabalho é perfeito, aprendendo com você. Maria Leila. Maria Leila, obrigada, Maria. Gente, eu tô vindo com branco, fazendo só um detalhezinho aqui, ó, na orelha. Eu vou vir fazer um detalhe também aqui, ó, na patinha. Que massa, hein? Sim, meninas, a gente semana passada, domingo, vai fazer 8 dias amanhã que a gente foi pra Fenearte. É muito bom lá, muito artesanato. Eu até postei nos meus stories algumas coisas, ainda tem muito o que postar. Eu fiz muitos vídeos lá, tentei fazer a live, como as meninas pediram, mas infelizmente o celular, os dados móveis do celular não cooperou não. Aí não deu pra fazer não. Flavinha, sua mãe é um amor. Jesus abençoe vocês. Jane Vasconcelos. Obrigada, Jane. Amém, querida. Vamos para o laço? O laço eu vou pintar a mesma cor que eu pintei aqui, ó. O laço do cestinho, tá? Para vocês verem. Eu vou vir com rosa bebê e branco. Boa tarde, meus amores. Flavinha, Luzia e Lavinha. Meninas e meninos. Deus abençoe todos vocês. Beijinho no coração. Boa tarde, Márcia. Bem-vinda. Obrigada, Márcia. Ó, rosa bebê. Agora, gente, eu vou vir com aquela mistura que eu mostrei aqui pra vocês, rosa bebê e malve, tá? Terezinha Rodrigues, boa tarde, Flávia, recebi os pincéis, amei. Terezinha, boa tarde, minha linda, que bom, né, que já recebeu. Muito obrigada, tá? Que fofura. Fatê Pereira. Fatê Pereira. Por que a live hoje foi mais cedo? Márcia tá perguntando. Então, Márcia, tem um compromisso à tarde. Aí, pra não ter que não fazer a live, eu achei melhor fazer mais cedo. Porque eu não ia dar pra fazer. Mas eu disse, não, mãe, a gente faz um pouquinho mais cedo, aí dá tempo pra gente se organizar. Ó, modelei. Agora eu vou esperar secar um pouquinho pra gente vir dar profundidade. Enquanto tá secando, aí eu vou vir aqui com o meu pincel Line de Cerdas Redonda, que eu sempre falo aqui nele, o 505 número 0 da Castelo, né, ó. Eu vou vir com ele e vou fazer o preenchimento aqui, ó, daquele tonzinho de rose com branco. Eu vou preencher no narizinho dela, tá, ó.
Viviane Ferreira, você mostrou artesanatos muito lindos. Gostaria de morar perto para ir. Amo artesanato. Na cada coisa linda. Eu ainda falto. Eu filmei lá, gente, os estandes dos países, né? Do Japão, da China, tem tantos lugares que eu filmei, eu fiquei tão encantada que eu filmei e vou fazer a postagem no meus stories para vocês verem no Instagram, tá? Aí quem não me acompanha no Instagram, vai lá depois no @flavia.artesã, eu vou postar lá, tá? Eu vou colocar lá os artesanatos, gente, cada coisa linda. As cidades, Rio de Janeiro, São Paulo, o pessoal que tava lá, encantador, Santa Catarina, Bahia, nossa, Minas Gerais, eu fiquei encantada, porque não deu tempo a gente usar, ó. Não deu tempo a gente ver tudo, não deu tempo a gente, é muito grande, né, a feira é enorme, aí não deu tempo, mas é o último dia até amanhã. Ó, branco. Eu vim aqui, de profundidade, gente, nessa parte aqui com o rústico. Aí agora com o branco eu tô iluminando, tá? Ó, eu tô fazendo isso só com o pincel, tá? Pincel line. Ovelhinha rosa? É, ela é rosadinha pra ficar diferente. Ela é charmosa. A ovelhinha charmosa. Penélope. É. Boa tarde, minhas lindas. Um beijo pra vocês, Solange Souza. Solange Souza, boa tarde, querida. Seja bem-vinda. A mistura de rosa, de rose com branco, eu vou fazer também a patinha aqui. Bora lá, fazer essa patinha bem linda. Deixa eu pegar aqui um pincel. Esse aqui. Deixa eu subir um pouquinho aqui, tá? Pra vocês pegarem. Ovelha fofinha. Dá vontade de pegar ela. Ó, a patinha. Aí eu vim com o rose, né? Mistura de rose com branco. Aí agora eu venho, igual eu fiz aqui no narizinho dela. Agora eu venho com o rústico. É Lileal. Estou amando. Que bom, minha linda. Rita Gomes, errei a hora. Não, Rita, foi porque eu entrei mais cedo mesmo, tá? Eu entrei bem mais cedo, eu avisei ontem, né, que a live seria mais cedo. E essa semana que vem, como o dia já 8 é Natal, a gente não vai fazer live. Mas eu tô pretendendo ver se dá pra eu fazer a live no meio da semana. Aí eu aviso a vocês, tá? Vocês ficam ligadinhos aí nos avisos no Instagram, né? Nos stories, tá? Aí fica ligadinha. E eu não tô esquecida que eu ia fazer live com sorteio, não, tá, meninas? Eu tava até lembrando, né, essa semana. Infelizmente, como foi muito corrida essa reta de final de ano, aí foi muito ruim pra gente se organizar pra isso. Mas eu não tô esquecida, não. A gente vai preparar ainda uma live também, né? Se não der agora, esse mês de dezembro, a gente faz uma. Todo tempo é tempo. A gente faz uma em janeiro mesmo, no começo, né? Porque depois a gente dá férias, a gente entra em 15 dias, né, de recesso. E pra descansar um pouquinho. Mas eu vou estar ligadinha sempre nas redes sociais, tá? Só vou estar descansando mesmo do trabalho, né? Branco, tô iluminando, tá? Pode, uhum. Márcia Rocha disse, só não perdi porque estava com meu celular, não na hora que começou. Ainda bem que eu não perdi, você deve ter avisado, mas eu não vi. Pois é, eu avisei, eu só esqueci de anunciar no meu WhatsApp, no comercial, mas eu avisei nas redes sociais, né? Ainda bem que você pegou, viu, Márcia? Estou amando, Ana Rita. Ana, que bom, Ana. Ufa, parabéns, Sônia Oster. Sônia, obrigada, minha linda. Sônia, estou aqui admirando a sua aula. Feliz Natal para toda a família Elizabeth Constância, de Campinas, São Paulo. Obrigada, Elizabeth.
sabe que eu não sou nada internauta, Márcia está dizendo. Não é nada, né, Márcia? Mas é assim mesmo. Depois aprende. Márcia, oi, Flávia, podemos passar? Pode me passar o seu WhatsApp? Tá aqui, querida, ó. Vê logo no começo, tá aqui fixado o número dela. Isso, no, a mensagem aqui que tá fixada. É, esse número é 819-9156-0929. Tá logo aqui, ó. Você olhando, teu nome Flávia Artesã. Isso, é o WhatsApp comercial. Aí você chama. A menina está embaixo. Quando você chamar, automaticamente vai te subir a mensagem, né? Automática, com todos os catálogos. Tem um catálogo de pincéis e vai subir também o catálogo de roupas e acessórios, que é roupinha para personalizar. Aí, e também os outros links que é das redes sociais, né? Para quem ainda não acompanha a gente. É, perdi o começo, mas dá para assistir depois, né? Dá sim. Sônia Leite. Dá sim, Sônia. Ó, para você ver, foi tão corrido essa semana que eu ainda não consegui colocar a live da semana passada no canal, né? Mas eu vou colocar, porque toda vez eu coloco. E a de hoje vai ter o tropeço. É, a de hoje. Mas tá bom. A não ser se a gente corte. Como? Não, mas não tem como não, porque é no computador. Gente, eu tô com uma mistura de... Você vai colocar no canal, Mônica Beatriz? Vou sim, Mônica. Eu vou colocar ainda outra da semana passada, que não deu tempo. E vou colocar essa também. Ó, rose mais vermelho carmim. É essa mistura daqui que eu tô dando profundidade. Sim, meninas. E também tá no canal, quem ainda não viu o vídeo, eu mostrando como usar o pincel Reiki da Kondo e o pincel Garfo da Kondo, tá? Quem tem dificuldade aí, depois vai lá no canal assistir o vídeo, que eu tô explicando bem direitinho, é um vídeo bem curto, mas assim, é bem interessante, né? Que lá eu tô mostrando como utilizar eles, tá bom? E vai sair os outros, que é usando o pincel Onda, que é o pincel Onda da Castelo. Vou fazer ainda com o pincel... deixa eu ver outro, sim, de cerdas desfiadas, que é o pincel Reiki da Castelo também. Então, assim, eu vou preparar vários vídeos pequenos mesmo, mas bem interessante, bem proveitoso, né? Cristina, boa tarde, queridas. Boa tarde, Cristina. Cristiane, boa tarde, meninas. Que bom que hoje deu para eu estar ao vivo com vocês. Pois é. Manda beijo para minha filha, Yara Ribeiro. Yara, beijo, meu amor, para você, tá? Obrigada, tá, Cristina? É Cristiane. Cristiane, né? É. Cristiane, desculpa. Cristina é a outra. Agora eu vou vir com o meu pincel de cerdas redonda, que é o pincel Line, e vou trabalhar aqui a modelagem da mini rosa, né? O botãozinho, né? Terezinha Pires, boa tarde, meninas. Boa tarde, Terezinha. Helenice, boa tarde. Boa tarde, Helenice. Amélia, boa tarde. Oi, Amélia. Cristina Medeiros, está um mimo. Obrigada, minha linda. Suas unhas estão chiques, parabéns. Márcia Rocha. Márcia, minhas unhas, Márcia. Hoje minha manicure fechou, né? De cadeado. Eu disse que ela fechou de cadeado e jogou a chave fora. Achei linda também as unhas. Eu disse a ela, ó, tá estilo de final de ano, vi? Aí ela disse, não, mas final de ano vai ser ainda mais chique. Eu disse, muito bem. É uma resenha. Mamãe boa ficou tarde. Arretada logo porque não ajeitou a dela. Rosa Oliveira, ai. Boa tarde. É, fui pro centro, né? Quando cheguei. Né? Quando chegou minhas unhas toda arrumada, bonitona, né? Quando ela chegou, fui logo mostrando a ela, né? Olha, mãe, minhas unhas. Toda mostrada. Maravilhinha. Toda enxerida, gente. Toda enxerida, Lio. Mamãe ficou arretada. Está ficando lindo, Eita. Helenice. Obrigada, Helenice. Ó, iluminei com o branco, tá? Vixe, está acabando. Não vi que seria mais cedo. Menina, foi Rosa. Mais cedo, Rosa. Mas tá, vai ficar salva, tá? Vai ficar salva. Bora lá. Deixa eu pegar aqui o rústico. Cadê ele? Menina, eu tampei alguma coisa. Meu pai do céu. Olha o que foi que eu fiz. Eita caramba. Gente, mas no branco, né? Cheio
Coisa mais linda do Boa mundo. tarde, meninas. Odete. Deixa eu limpar aqui rapidinho, porque branco é branco, né? Eita, pegou. Meu Deus do céu. Cuidado com o negócio, não sujar as coisas aí. Fez vídeo desse cestinho, tá um amor. Fez não, Rosa? Ô, Rosa, não fiz não. Eu tentei, sabe? Mas hoje não deu não. Era muito barulho aqui. E meu ateliê fica na frente, né? Na casa. Aí, infelizmente, não deu. Tô precisando de uma manicure para enxeridar minhas unhas também, amiga. Cacá, quem foi? Leu. Ô, Leo, vou mandar a minha manicure aí pra tu. Pra deixar tuas unhas bem enxeridas, assim. Minha gente, ó, borrei minha, não acredito. Ai, tá vendo? Tá manchei assim, minha unha. Opa, isso foi mamãe, ó. Ficou foi, aí arretada. Gente. Olha, rapaz, limpei. Limpei. Não faça isso. Limpei, ó. Saiu, viu? Olha, olha, olha. Saiu. Se eu fosse tirar com... Eu fui tirar, foi. Bom, eu tô com um cuidado ai, tão grande nessas unhas. Quando isso acontece, e geralmente acontece com o branco. Menina, Rosa, eu fiquei agora retada também, vi? Porque eu acho eu procurar, né? E a tampa do branco aqui, e cadê o rústico? Foi mais com o rústico, é escuro que só a pílula, né? Uhum. Ó. Eu vou vir agora com o pincel C544-00, tá? Olho gordo. Tá vendo, meninas? Vocês estão comigo, né? Rapaz! Tá vendo? Ela tava aí torcendo que eu... Meu Deus, olha, minha zinha tá brilhando, viu, mãe? Olha. Cleide Braz, isso sempre acontece comigo, trocar as tampas das tintas. Menina, acontece mesmo. Já aconteceu várias vezes comigo. E quando a gente troca que não balança, né? Que não mexe assim, é bom. E quando a gente mexe, que quando a gente vai ver que tá o desmantelo feito. Mas semana passada foi a vez dela. Arrasou no cabelo. Hoje é a sua vez, Márcia Rocha. É, Márcia. Pois é. Flávia, que cor posso substituir o rústico, Madalena? Rústico? Terra queimada, Madalena. Cacá, olho gordo de Dona Luzia. Oi, Rosa. Oi, Rosa, tá vendo? Bora mandar ela pra cá, então. Mas vou deixar ela enxerida as de Dona Luzia primeiro. Liu, Rosa? É, Liu, muito bem. Ó, meninas, esse pincel aqui, ó, que eu tô usando, ele é Cerdas de Marta Tropical. Cerdas de Marta, tá, ó. Vê que ele é bem curtinho, mas é aquele pincel de cerdas naturais. Deixa eu pegar uma plaquinha aqui pra mostrar a vocês, tá? Ó. Ele é bem curtinho, mas ele é tão preciso pra fazer certos acabamentos, ó. Ele é da Castelo, ó. Tirei esse daqui novo pra usar. E tô fazendo esses acabamentos assim, de cílios, esses acabamentos bem minuciosos. Eu tô usando ele e tô gostando, ó. Tá, sai aqueles acabamentos bem delicados. Cleusa. Oi, boa tarde, Flávia. E Dona Luzia, hoje consegui, perdi uma parte, mas estou amando. Tá muito lindo esse desenho. Cleusa, que bom, minha linda, que você está aí conosco. Iracema, lindo seus trabalhos. Obrigada, Iracema, já ia tampar de novo. Pela fé. Né? Agora a gente vai fazer assim, a gente vai vir... Com um pincel pata de vaca. Deixa eu pegar ele aqui. Tá aqui. Ó. Pincel pata de vaca, ó. Cuidado. Esse daqui é o número 12. Mas tem um menorzinho que é o número 10. A gente vai trabalhar com ele pra fazer o efeito flocado do pelinho da ovelhinha, tá? Aquele efeito, a ovelhinha não é bem fofinha, a gente vai trabalhar com pata de vaca. Tem esse e tem esse aqui, ó. Deixa eu ver se eu acho ele. Tá aqui. Só que esse daqui, ó, todos os dois é da Castelo, tá, meninas? Todos os dois. Esse daqui é o C518. Ele tá com... Esse daqui tá embalagem antiga. Embalagem assim, o cabo é antigo. O novo agora, ele tá vindo mais fino que esse. Ele não tá vindo muito espalhado assim, não, tá? Esse daqui é bem espalhado, ó. O outro tá vindo assim, ó, fininho, igual a esse aqui. Mas eles fazem os mesmos efeitos, tá? Aí, esse daqui é... Como ele é mais largo, então não vai dar pra eu trabalhar com ele aqui. Eu vou vir trabalhando com esse aqui, tá? Aí, qual o segredo de trabalhar com pincel pata de vaca? Você não pode molhar ele tem que estar seco, ó.
Ele tá seco. A tinta tem que estar um pouquinho grossa para você vir com o acabamento. Eu acho que essa minha tinta nem tá tão grossa. Tá, não, ela tá rala. Deixa eu ver se eu acho aqui a tinta mais grossa, tá? Deixa eu ver onde é que ela tá. Deixa eu subir aqui pra ver. Pode falar, né? Márcia tá dizendo, eu sou apaixonada por essas margaridas com as pétalas caídas. Essa. Ah, essas aqui, né, Márcia? Eu também. Eita, abre. Não tem outro branco, não? Só tem esse? Eu vou ver esse aqui, abrir. Eita, que esse daqui tá grosso de verdade, viu? Deixa eu balançar ele aqui. Meninas, esquece de compartilhar a live, não. Compartilha aí. Esse daqui tá novo, ó. Esse daqui é da Gato Preto. É Gato Preto? É. Eu compro assim, ó. O tubão, ó. Esse daqui eu vou abrir ele. Um pote grande. Sim, eu disse tubão, não foi? Ó, eu vou vir aqui, ó. Eu tirei da tampa, mas ele tá bem grosso, né, ó. Aí pra fazer o acabamento fica bem legal. Deixa eu pegar aqui. Tá pra cá, ó. A gente vai fazer isso aqui, a gente vai dar batidinhas. Menina, se vocês não tiverem o pincel pata de vaca, não vai deixar de pintar, de fazer certos efeitos, o acabamento, porque não tem ele não. Dá pra usar aí um pincelzinho. Esses pincéis de cabo amarelo, que é bem durinho, dá pra usar ele, tá? Eu vou pegar um que eu tenho ali pra mostrar a vocês, que dá pra fazer o acabamento com ele também. E mamãe também vai colocar aí o contato, gente, do Ateliê Toque de Anjo. Para vocês que quiserem adquirir estêncil. Essa semana muitas meninas entraram em contato comigo querendo estêncil. Eu disse que não sou eu que vendo, eu divulgo os estêncil do Ateliê Toque de Anjo. Então, quem quiser, né, adquirir os estêncil, mamãe vai colocar aí o contato dela, tá bom? Graça Nery, cheguei atrasada, misericórdia. Oi, Graça, mas eu entrei bem, bem mais cedo, eu entrei de uma hora, Graça. Jeanette, já compartilhei, estou amando a live. Obrigada, minha linda, por compartilhar. Yara Moraes, Flávia, você pode me tirar uma dúvida? As minhas tintas brancas sempre ficam grossas, por mais cuidado que tenho. Então, as tintas brancas, a minha também, acho que a de todo mundo fica grossa. Sabe por quê? Porque o branco é o mais que a gente usa, a gente vive abrindo, né, o branco. Mas se endurecer, coloca aquarela silk, que vai amolecer ela. Ou então a água potável, bota um pouquinho de água, coloca uma gotinha só de álcool, porque como vai fazer a mistura aí com água, é pra não danificar a tua tinta, tá? Eita. Só por isso. Virgem, não sabia que ia ser cedo, tô de mal, Graça tá dizendo, né? Ô Graça, foi Graça, porque eu não ia fazer hoje não, aí eu resolvi entrar mais cedo pra dar tempo fazer. Que triste não, viu? Sim. Não é mais às 14, entrei agora, Luciana Vigília. Lu, é às 14, tá? Só foi hoje que eu entrei mais cedo. Mas é sempre às 14. Meninas, que coisa mais fofa, né? Esse gráfico está muito maravilhoso. Né, Márcia? Tá lindo. Não enxerido. É. Tá enxerido. Leni Arruda, boa tarde. Leni, boa tarde, querida. Pronto, bora contornar, né? Aí, primeiro faz isso, faz o flocado. Deixa eu
aproximar para vocês verem como é que fica o efeito. Fica assim, ó, gente, ó. Bem fofinho, né, ó. Agora deixa eu pegar um pincel ali de cerdas dura, de cerdas amarela, né? Esse daqui é Esse daqui é da Tigre 815, que é um pouquinho mais dura, né? As cerdas dele. Tá bem. Ele já tá todo ruído aqui, ó. Olha como tá bem velho, ó. Natal chegando, que o menino Jesus renasça nos corações de todos vocês, trazendo muita paz, saúde, alegria e o fim da pandemia. Beijo em todos. Graça Neri. Amém, graça. Amém, minha Amém. linda. E Amém. A gente assim precisa seja. disso, né? Que assim seja. Que os anjos te ouçam, graça, né? Qual a marca de fralda que você usa? Márcia, Helena. Márcia, Helena, eu uso creme e uso Fited. Só que essa daqui que eu tô usando é Minas Reis. Eu comprei uns pacotinhos de Minas Reis para fazer o teste e gostei. É super macia ela também. Só a faixa que é pequena, estreita, né? 13 centímetros de altura. Aí o desenho não pode ser muito grande. Gente, eu tava abrindo aqui, ó, pra vocês verem. Ficou uma vassoura, né, ó? Uma vassoura. Aí aqui eu vou trabalhar com branco também. Deixa eu pegar o branco aqui, novamente. Ó, branco bem grosso também, ó. Aí vou, ó. Pego. Tá vendo aqui, ó? Aí eu vou tirar o excesso também. Eu não venho com ele cheio, não, tá? O pincel encharcado de tinta, não. Engraçado é essa peruquinha da ovelhinha. Tá parecendo aquelas mulheres que daquelas novelas de rei. Então, olha com um chapéuzinho na cabeça. Os cabelos, não, os cabelos dos homens, aqueles cabelos cacheados. Ah, é mesmo. Mas mamãe, viu? Tá Que vendo? unha linda é essa, já pronta para Natal. Graça Nery, olha a graça. É, graça. Não Já fala na toca minha na unha, ferida. não, que vai tocar na ferida de mamãe. Não, não fala na minha unha, graça. Tá linda, né, graça? Obrigada. Vê, ó. Tá show, né? Tá linda, não sei o que seria de nós sem vocês. Beijo para vocês, Neide Cunha. Neide, obrigada, Neide. Ó, meninas, eu tô fazendo aqui, ó, o flocadinho com o pincel. Eu falei pra vocês, ó, tá vendo, ó? Que também dá certo. Então não deixa de pintar aí, porque não tem pincel pata de vaca. Não faz isso não, tá? Pinta aí, faz teus acabamento aí, ó, com pincel assim, ó, de cerdas dura, né? De cerdas mais dura. Ó. Tá vendo, meninas? Como fica legal também o efeito, ó, com ele. Então é isso. Bora lá contornar. Deixa eu fechar aqui que a tinta já tá totalmente dura, né? E tá nova. Ela tá nova. Bora lá. Eu vou contornar aqui com esse pincel aqui, ó. O 555 número 00. Ou pode ser o 0, eu uso 0, uso 00, uso 30. Eu uso o kit com os três, ó. Esses pincéis é muito bom, ó. Faz tempo pra você ver, ó. Chega a tá se apagando aqui, né, ó. Faz tempão. Vê as cerdas dele, tá do mesmo jeito. As cerdas dele não tá nem torta. Porque geralmente pincel de cerda sintética entorta a ponta, né, ó. Olha, tá do mesmo jeito, tá vendo? Bora ver. A gente vai fazer o Não tem contorno como descarregar, aqui. não, né? Não. A gente vai fazer o contorno aqui, meninas, com a cor cinza chumbo, tá? Eu vou pegar aqui o cinza chumbo. Aí a gente vai contornar com ele. Eu quero essa ovelhinha super delicada. Como faço para adquirir os pincéis? Toque de beleza. Então, minha linda, Aqui. chama no zap comercial. Tá aí, mãe, o zap? Ele tá aí fixado, tá? Aí você chama nele que Tem vai várias subir o peças. catálogo pra você lá. Na mensagem vai ir logo o catálogo. Aí você chama lá. Meu celular acomoda agora, não estou escutando mais nada. Boa tarde, Flavinha Maria Santos. Oi, Maria Santos. Boa tarde, querida.
2022, esperando o curso da princesa Flavinha. Vai brocar. Graça. Em nome de Jesus, Graça. Fátima Silva. Boa tarde, mulheres lindas. Oi, minha linda. Boa tarde. Lourdes Barbosa. Boa tarde. Oi, Lourdes. Boa tarde, Luiz. Luzia, querida. Maria Santos. Boa tarde, Maria Santos. Vou chamar, sim. Obrigada. Toque de beleza. Tá dizendo. Por nada, minha linda. Pode chamar. Senhor. Por que ele parou, hein? O celular é chato. Acho que os fones pifou. Onde é que tá o teu, hein? Não sei. Foi mal. Não estou escutando mais. O capricho também conta para a durabilidade dos pincéis. Cristiane. Isso. Pois é, Cris. É a pura verdade, né? A gente também tem que conservar ele bem, né? Se conservar ele bem, ele vai durar muito tempo. Eu tenho pincéis aqui que tem mais de 7 anos. Cheguei bem atrasada, mais tarde reveja a live desde o início. Lourdes Barbosa. Oi, Lourdes. Tá certo, minha linda. Vai ficar salva, viu? Mas é que a gente entrou cedo mesmo, tá? Pintura linda, parabéns. Obrigada. Tem vídeo como pintar ovelhinha e cesto? Eliene Araújo. Então, Eliene, o vídeo vai ser esse, né? Que é a live ensinando a pintar ovelhinha. Mas eu já fiz live ensinando a pintar ovelhinha. Agora, sexto ainda não. Ainda não tem, não. Mas que tu já pintou? Em alguma live, tu lembra? Acho que eu já pintei, mas foi bem diferente. Agora eu vou vir com o rústico e a gente vai fazer o contorno da ovelhinha. Do rostinho, tá, gente? Do rostinho e da pata. Ficou chique demais, Mônica Beatriz. Boa tarde, dona Luzia. Obrigada, Mônica. Jesus abençoe vocês. Arlene. Oi, Arlene. Amém, querida. Flavinha, dona Luzia, cheguei atrasada, mas está um encanto essa ovelhinha. É, Keilinha. Oi, Keilinha. Boa tarde, querida. Agora a gente vai contornar o lacinho. Esse lacinho a gente vai contornar com a cor vermelho carmim. Ó, não, vermelho queimado, tá? Ó, vai ser com ela. Que foi a cor que eu contornei o laço do cestinho. Ó, meninas, esse cestinho aqui, ele não é complicado pra pintar, não. Ele é fácil. Esse acabamento que eu fiz aqui, ó. Esse acabamento foi com o pincel Reiki. O pincel Reiki da Kondo. Tá? Porque como ele é mais fininho, estreitinho, aí eu consegui esse acabamento. Foi com ele, bem prático, como se fosse fazendo um xadrez. Fiz assim, e depois eu vim assim, ó. Aí ficou assim, bem prático ele. Flavinha, lembra de mandar a simulação dos pincéis mais usados por você e o valor das camisetas? Lembro sim. Graça, não tô esquecida, não. Essa semana mesmo eu tava lembrando. Eu tava até falando aqui pras meninas, né? Que foi tão corrido essa semana. Mas pode deixar, que eu não tô esquecida, não, viu? Essa semana sai. Em nome de Jesus, o orçamento chega. Maria José Pinheiro, oi, boa tarde. Oi, Maria José Pinheiro. Boa tarde. Pronto, contornei.
Boa tarde, meninas lindas, amo suas pinturas. E essa ovelhinha tá uma espetáculo. Beijo, Wanda Bezerra. Wanda, boa tarde, querida. Obrigada. Ficou enxeridíssima. Parabéns, minha amiga. Um feliz e abençoado Natal para você e sua família também. E para todas essas lindas Flavietes. Leo, para você também, minha linda. Elizabeth, felicidades nesse Natal, nesse final de ano, né? Vamos pedir aí a Papai do Céu que nos abençoe, né? Abençoe toda a nossa família, nos proteja e nos livre de todo mal, para que 2022 se inicie melhor que no 2021, né? Que essa pandemia, que esse vírus, ele seja executado de vez, né? Da humanidade. Que para Deus nada é impossível, né? Aos olhos humanos a gente vê às vezes impossível as coisas, mas para Deus não é não. Obrigada, querida. Amém. Vamos fazer aqui um detalhezinho, ó, manchadinho de pintinha, a sardinha da Laurinda. Da ovelha, né? Olá, Flavinha e Dona Luzia. Boa tarde, boas festas para vocês e família e para todos presentes na live. Laurinda, para você também, minha linda. Seja bem-vinda, tá? Deixa eu fazer um detalhe aqui, ó. Quando a gente vai pintando, a gente vai observando onde é que tá as falhas da pintura, né? É o som que não tá saindo aqui, mas não sei. Estou a adorar, muito lindo também, faço pintura em tecido, só que há certo trabalho em que eu ainda tenho muita dificuldade em fazer, nomeadamente, pintar folhas, flores e frutos. Muito parabéns pelo seu trabalho, enorme sucesso. Fernando Cardoso. Fernando Cardoso, obrigada. Amém, obrigada mesmo, tá? Obrigada. Gente, ó, mistura de verde musgo claro mais menta. Olha a cor que saiu. Que verde belíssimo. Mistura aí verde musgo claro e vai dosando, né? Adicionando a cor menta. Que tu vai conseguir esse tom aqui, tá? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu diluir um pouquinho, porque ele ficou grosso. Foi o que deixei sem som. Luzinha. A senhora que deixou sem som. Triste para mim, eu sem escutar nada. Tá linda, Feliz Natal para todos. Cecília. Obrigada, Cecília. Ficou show essas ovelhinhas. Feliz Natal, Flavinha, Dona Luzia. Deus abençoe vocês, família. Boas festas a todas. Cleide Braz. Cleide, obrigada, minha linda. Para você também. Ela está toda delicadinha, essa ovelhinha. Tô fazendo com um pincel normal aqui. Esse daqui, esse pincel aqui que eu tô puxando as graminhas, é C522 da Castelo. Esse daqui é o número 4, tá? Mas vocês podem fazer aí com pincel reiki, com pincel garfo. Se você tiver, tá? Agora eu vou vir com pincel line e com pincel line eu vou fazer aqui, ó, o caque. Eu vou vir com um pouquinho dele, eu vou diluir ele, né? Ó, vou pegar um pouquinho aqui, ó. Vou diluir. Que coisinha mais fofa, Feliz Natal pra você, Marilda. Oi, Marilda. Pra você também, minha linda. E obrigada, tá? Desejo um santo e abençoado Natal para todas e todos. Que o menino Jesus derrame bênção sobre Flavinha, Luzia, Lavina, Giovanni e todas as meninas e meninos. Feliz Natal, um ano novo cheio de conquista e vitória.
Amém, Márcia, igualmente. Amém, Márcia, recebo em nome de Jesus, para nós, toda a nossa família. Um dia vou te ter todos os pincéis e meu ateliê. Deus vai me capacitar. Cristina Medeiros. Vai sim, Cris, confia, acredita. É foco que você vai conseguir sim. Em nome de Jesus, a gente trabalha para isso, Cris, né? E Deus vai abençoando. Eu baixei aqui para vocês verem o gráfico completo, tá? Eu tô puxando o estalinho delicado aqui, ó, da graminha com o caqui. Boa tarde, meus amores. Sara Ramos. Boa tarde, Sara. Sandra Marques. Oi, queridas. Oi, Sandra. Feliz Natal para todos. Que Deus abençoe a todos. Salomé Ferreira. Salomé, para você também, minha linda. Tudo de bom. Mônica Beatriz, feliz Natal, paz e muita saúde para um ano muito criatividade. Espero continuarmos juntas. Se Deus quiser, em nome de Jesus, a gente vai continuar juntas, né? Que a gente permaneça sempre, né? Juntas. Eu tô vindo agora, gente, com o sépia e vou dar profundidade aqui, ó. Nesses cantinhos aqui, ó. Só nesses cantinhos aqui, tá, gente? Ó, pra gente dar profundidade, né? Márcia. Oh, não, a menina que desejou. Dona Luzia arrasou nesse barradinho diferente. Parabéns, minha amiga. Obrigada, Lio. Oh, ficou bem fofinho. É porque não tá preso. Depois eu vou soltar pra vocês verem, tá? O barradinho como ficou. Ficou bem lindo. Bem delicado. Janete, feliz Natal, saúde e muita paz. Que Deus venha te abençoar cada dia mais e um feliz ano novo. Amém, Janete. Para você também, minha linda. Tudo de bom, tá? Que esse ano de 2022 vem aí repleto de surpresas para todas nós. Surpresas boas, né, meninas? Em nome de Jesus. A gente já não aguenta tanta notícia ruim no mundo, né? Que Deus abençoe aí, que a gente inicie aí um ano bem agradável, né? Bem abençoado. Um feliz e abençoado Natal para todos. Paula Celeano. Para você também, Paula. Tudo de bom, minha linda. Dona Luzia, amei assistir suas aulas de barrado em fralda. Com você, costurar se torna fácil. Parabéns, Valquíria Ferreira. Janile, boa tarde, Flavinha e Dona Luzia. Boa tarde, Janile. Você tá se aventurando lá, Eval, nos vídeos de mamãe? Valquíria. Então, a gente terminou essa fofinha, gente. Olha aí que coisa fofa. Eu amei, né? Deixa eu tirar aqui pra vocês verem como é o barradinho. Oi, Flavinha. Vai esconder um pouquinho, né? Ó. Tudo bem, ó, com vocês? Lindeza, essa Flavinha, apaixonei. Luciane Pereira. Oi, Lu. Boa tarde, minha linda. Um feliz e abençoado Natal para você, Flavinha, e um ano novo de muita saúde e realização. Lourdes Barbosa. Amém, Lourdes. Para você também, minha linda. É, a Tazinha que achou interessante, é Cleide Braz. Eu também achei interessante o barrado. Parabéns, Dona Luzia, sempre arrasando. Pois é, meninas, olha como ficou lindo. Deixa eu tirar aqui da tábua.
Ó, quando a gente pinta, tá vendo? Ó, aí gruda, né? Mas não sai nada atrás, tá? Ó, porque tem o tecido atrás, ó. Vou puxar, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Esticar aqui. Tá molhadinho ainda só a parte aqui, né? Deixa eu puxar aqui, olha. Ó, tá vendo, ó? Isso aqui é a tábua, esse daqui, ó. Tem vídeo lá ensinando como fazer, tá, meninas, ó? Isso aqui é o tecido. Aí eu vou puxar, ó. E aqui tá a fralda. Com esse barrado bem lindo, ó. Super delicado, né, ó? Que mamãe fez. Pra fraldinha da bebezinha, que a gente tá terminando o enxoval dela. E ficou assim. Achei fofíssima. Achei enxerida. Meninas, eu quero agradecer a todas Esse vocês, barradinho eu não tá? ensinei fazer, não, menina. Tá perguntando onde é que Não, esse compra pra ensinar. barradinho não. Mas mamãe pode fazer um vídeo ensinando a fazer ele. Bem simples, né, mãe? Esse Não é? barradinho. É, isso é uma faixinha de tecido que eu vou fazendo esse espregueado. É bom fazer o vídeo porque explica É. melhor. Meninas, eu quero agradecer a vocês o carinho de sempre, né? Por vocês sempre estar conosco. Eu quero aí desejar a todas vocês e a família de vocês, né? Que faz parte aqui também conosco. Um Feliz Natal aí Muito chique. abençoado, tá? A todas vocês. Que Deus aí abençoe toda a família de vocês. Que 2022 venha aí repleto de alegria, de paz, harmonia e muita saúde, que é o principal, né? Então é isso que eu desejo para vocês, que o menino Jesus esteja sempre presente, tá? Na vida de vocês, nos projetos e planos de todas vocês, né? Que é o importante. Deus tem que estar presente em tudo que a gente for fazer, tá bom, gente? Eu quero agradecer a todas pelo carinho e desejo a todas um ótimo final de semana abençoado. Sabe onde é a sua mãezinha? Quem perguntou, Cristina, é minha mãe, sim. Cristina, minha mãe, minha linda, tá? Então é isso, gente. Feliz Natal, meninas, para vocês. Vou postar já já o desenho pintado e depois vai estar lá no canal também, tá bom? Beijo, meninas. Tchau. E eu vou anunciar essa semana se vai ter live semana que vem. Não vai ter de hoje a 8, tá? Porque é Natal. Mas se tiver no meio da semana, eu aviso a vocês, tá bom? Beijo, meninas. Até a próxima live. Tchau.